Olá, bom dia. Eu sou Carolina Becker e estamos no ar com o repórter NBR e as notícias do governo federal desta sexta-feira, 23 de março. O presidente Michel Temer viaja para Pernambuco. Ele vai inaugurar mais uma obra do projeto de transposição do Rio São Francisco. E nós vamos direto ao Palácio do Planalto conversar ao vivo com o repórter Ney Pereira, que tem os detalhes da agenda presidencial. Bom dia, Ney. Bom dia, Carol. Bom dia a todos. Pois é, Carol, daqui a pouco, às 10 e meia da manhã, o presidente Michel Temer participa da inauguração das etapas 1 e 2 do projeto público de irrigação do Baxil de Irecê, em chique, chique na Bahia. A expectativa é que sejam gerados, nessas duas etapas, cerca de 11 mil empregos diretos e 14 mil indiretos em empreendimentos de pequeno, médio e grande porte. A repórter Raíssa Lopes está em Xiquexique tem mais informações. Vamos acompanhar. O projeto de irrigação Baixio de Irecer terá 90 quilômetros de canais, como esse, e nove etapas. Ele começa aqui em Xiquexique, na Bahia, e vai até Itaguaçu, no mesmo estado. Até agora foram investidos 500 milhões de reais. E o presidente Michel Temer tem mais compromissos no Nordeste nesta sexta-feira. À tarde, ele viaja para a cidade de Goiânia, em Pernambuco, onde visita a fábrica da Fiat Chrysler e se reúne com executivos da montadora. Em seguida, ele participa do anúncio de novos investimentos para a fábrica de hemoderivados da Hemobras e visita o local. Bem, mudando de assunto agora, ontem à noite o presidente Michel Temer participou de uma reunião para discutir o desenvolvimento da região central do Brasil. Entre os temas estavam o comércio exterior e parcerias público-privada. O repórter João Pedro Neto acompanhou essa reunião e traz mais detalhes na reportagem. O presidente Michel Temer esteve com os governadores dos estados que participam do Consórcio de Desenvolvimento Brasil Central. Os representantes dos governos de Mato Grosso, Goiás, Mato Grosso do Sul, Rondônia, Maranhão, Tocantins, além do Distrito Federal, participam do seminário Brasil Central, transpondo barreiras e ampliando fronteiras no Palácio do Itamaraty. A ideia é buscar soluções para firmar alianças e acordos comerciais com os setores público e privado no Brasil e no exterior, com o objetivo de impulsionar as exportações da região. No jantar oferecido aos governadores, o ministro das Relações Exteriores destacou a relevância da região central para o desenvolvimento do país e disse que a diplomacia brasileira está à disposição. Uma região que quer alicerçar o seu progresso cada vez mais. No conhecimento, na educação. O fato é que, apesar dessa diversidade, e talvez até é, essa, essa diversidade valorize ainda mais esse encontro, foram capazes de planejar, de pensar a sua região e o Brasil no longo prazo, sem olhar apenas para o imediato. E o Ministério de Relações Exteriores está ao lado de. Vocês nesse empreendimento. Todos sabem que a diplomacia econômica, já há muitos anos, é uma das vertentes principais do nosso trabalho trabalho de abrir mercados, trabalho de trazer investimentos. Nós contamos com uma rede muito ampla de serviços de promoção comercial, agora em sinergia com a APEX, que está à disposição de todos os senhores. O governo federal anunciou o contingenciamento de recursos do orçamento da União. O repórter Paulo La Salvia traz os detalhes. O orçamento do país funciona como as contas de uma família. São previstas as receitas, o que vai entrar a cada mês, e as despesas, o que vai ser gasto para deixar o lar em funcionamento. Com as contas do governo é o mesmo. Como algumas receitas previstas para este ano dependem de alguns projetos que estão no Congresso, o governo teve que bloquear parte dos gastos previstos para este ano, que podem ser liberados caso a entrada desses recursos se confirme no decreto correr de 2018 um desses projetos é aquele que muda a forma de recolher impostos das empresas. Atualmente existem 54 setores no país, como por exemplo o de imóveis, que pagam entre 2,5% e 4,5% sobre a receita bruta da empresa, ao invés de recolher 20% sobre a folha de pagamento dos funcionários junto ao INSS. O governo quer reduzir este número para apenas quatro setores, entre eles o de comunicação. Com isso, o governo fez mais um bloqueio no orçamento deste ano, de 2 bilhões de reais, que se soma ao valor bloqueado no mês passado, que foi de 16 bilhões e 200 milhões de reais. A cautela do governo também diz respeito a outro projeto em andamento no Congresso, o da privatização da Eletrobras. Além dos bloqueios, o governo está remanejando um bilhão de reais para usar na intervenção federal na área de segurança pública do Estado do Rio de Janeiro. O crédito para o Rio que vai ser uma medida provisória, ele está em elaboração, né, por enquanto na Presidência da República, que é o solicitante desse crédito, vai vir para o Ministério do Planejamento e aí será encaminhado para o Presidente da República fazer a publicação. É, o prazo disso. Tudo está correndo o mais rápido possível. Né? Só que depende de, umas, de alguns fatores. Eu imagino que no começo da semana que vem. Né? Mas é, se, der, se ainda der essa semana, essa semana. Se não, começo da semana que vem. Termina hoje o oitavo Fórum Mundial da Água. Essa foi a primeira vez que um país do Hemisfério Sul sediou o maior evento do planeta sobre recursos hídricos. A repórter Carla Vatier está lá e tem mais informações ao vivo para gente. Bom dia, Carla. Olá Carol, bom dia. Essa edição já é maior da história do fórum e segundo os organizadores conseguiu atingir o principal objetivo, que é levar a água para o centro dos debates dos governos e também da sociedade civil. Só para se ter uma ideia houve a participação de 172 países. Os números ainda estão sendo fechados, mas a estimativa de público durante todos os dias do fórum, incluindo o dia de hoje, é de 100 mil pessoas entre visitantes e participantes. Eu conversei com Ricardo Andrade, diretor de gestão da Ana. Agência Nacional de Águas, ele que também é diretor executivo do 8 Fórum Mundial da Água, e o balanço é positivo. Vamos ouvir. Essa é a maior edição já realizada do Fórum Mundial da Água. Chegamos à oitava edição com várias inovações. Tivemos a Vila Cidadã com mais de 70 mil visitantes. O fórum teve mais de 10 mil inscritos e resultados. Muito importantes. Declaração dos governos, declaração dos parlamentares, Carta de Brasília, do Judiciário. É... Superamos todas as expectativas. O próximo Fórum Mundial da Água será no Senegal em 2021 com o tema A Segurança da Água para a Paz e o Desenvolvimento Durável. Eu volto com você aí é no estúdio, Carol. Obrigada, Carla. Bom trabalho para você. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na internet. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.